Fala aí pessoal, tudo beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou ensinar você como comprar ou alugar filmes no Google TV. Mas antes do primeiro passo desse tutorial, não esqueça de se inscrever e ativar as notificações do canal. Então vamos para o passo a passo desse tutorial. No primeiro passo desse tutorial, você vai abrir a loja de aplicativos do seu telefone. Aqui você vai baixar e instalar o aplicativo Google TV. Assim que for instalado, abra o aplicativo. Agora, no menu de pesquisa do aplicativo, você vai localizar o filme que deseja comprar ou alugar. Eu selecionei o filme dos Goonies. Aqui o aplicativo informa que esse filme está disponível no HBO Max. Para alugar ou comprar, eu vou selecionar a opção Mais Serviços. Aqui no Google TV, esse filme está disponível para alugar em HD por R$7,90. Caso eu queira comprar o filme, ele custará R$19,90. Aqui eu vou selecionar a opção Alugar. Agora, nessa etapa, vai ser necessário cadastrar uma forma de pagamento. Aqui você pode cadastrar um novo cartão de crédito ou utilizar o PayPal, PicPay ou Mercado Pago. Eu vou utilizar a opção Cartão de Crédito. Fique atento a essa informação. A locação expira em 30 dias ou 48 horas após você começar a assistir. Resumindo, você tem 30 dias para assistir o filme após alugar, ou o prazo de 48 horas após começar a assistir o filme. Aqui eu vou selecionar a opção Alugar. E pronto, o pagamento foi concluído. Aqui basta selecionar a opção Assistir. E é dessa forma que você vai comprar ou alugar um filme no Google Play. Então é isso aí pessoal, e vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de mais esse tutorial aqui no canal. E caso você esteja vendo esse vídeo e ainda não é inscrito no canal, inscreva-se para conferir mais vídeos como esse. Um grande abraço para todos e nos vemos no próximo vídeo.